Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos ao WordCamp Rio de Janeiro 2024. Para a abertura do evento, convidamos ao palco Elton Aquino. Uma salva de palmas! Bom dia, pessoal. Está aqui começando o WordCamp Rio 2024. O primeiro WordCamp foi no Senac, e a gente tem aqui alguns dos organizadores, o Guga Alves, o Cristiano também, então foi muito bacana. Também em 2015 no Senac, e em 2016 foi na Veiga de Almeida, na faculdade, foi muito, muito legal. E hoje a gente está aqui no Centro Cultural da Justiça Federal, nesse espaço incrível, e eu queria, em primeiro lugar, não deixar de agradecer a Daniela Pfeiffer, que é a diretora executiva do Centro Cultural Justiça Federal, e também a Regina Rebelo, que nos ajudou aqui na reta final. Foi de muita ajuda, muito obrigado. Bem, gente, eu queria agradecer muito o pessoal da organização para esse evento hoje. A gente está remoldando aqui o WordPress no Rio de Janeiro com uma nova equipe. Nós começamos há um ano os meetups, e agora a gente está coroando esse processo com esse WordCamp. Em 2014 a gente fez a primeira edição do WordCamp, eu organizei 14 e 15, e de lá para cá eu estou sempre tentando ajudar a manter os eventos, a motivar novas pessoas que organizarem, porque a gente vê que isso multiplica o conhecimento. Muitas vezes pensam que você está dividindo e ganhando concorrência, mas é o contrário, você está fomentando a criação de uma comunidade e realmente o mercado aprende que aquilo é interessante. E ao invés de dividir, você multiplica. As linhas estão no WordPress. Então, por isso esse evento é tão marcante, porque aqui está reunida a comunidade WordPress. E é importante que todo mundo saiba que a comunidade funciona, ela existe sim. Vai esse grupo aqui comemorando hoje sim, começou essa comemoração desde ontem, porque a plataforma não está divulgada como ela merece, e ela tem muito para oferecer. E a gente está nela desde 2010. Então, vale a pena você abrir, fazer uma página e criar. Canal de tração, né? A gente às vezes esquece, às vezes a gente acha que comunidade é só aquele grupo de pessoas junta, e não. A comunidade, ela é um canal muito poderoso, que ela diminui custos da empresa em relação à aquisição de novos clientes, em relação à aquisição de conhecimento, cultura, e muitas outras etapas assim, que alavancam a empresa. Então, quando a gente fala da importância da comunidade, a gente está falando de uma conscientização de um novo nível de negócios, onde a gente consegue usar ambientes e objetivos comuns de outras pessoas para a alavancagem do negócio. O Dery atende empreendedores do mundo inteiro, né? A gente tem mais de 20 milhões de clientes no mundo inteiro, desde países como Índia, Brasil, México, Estados Unidos, Europa. Então a gente conhece, a gente faz muita pesquisa com empreendedores e a gente entende qual é a necessidade dos empreendedores em diversos países. A gente identifica qual a dor que eles têm na hora de empreender, na hora de promover o produto deles, e a gente vai ajustando as nossas ferramentas para isso, né? Ferramentas essas, por exemplo, para criar sites, para divulgar conteúdos nas redes sociais, ou servidores para hospedar sites mais robustos e soluções com aplicações. E por que a Bulberi escolheu ser uma das patrocinadoras aqui do evento? Porque a gente queria estar próximo aqui do público, principalmente do Rio de Janeiro, né? É um prazer estar aqui no Rio.
e entender melhor quem são os empreendedores aqui do Rio, conhecer alguns clientes que a gente sabia que estar aqui no evento e também apresentar a nossa nova solução, que é uma ferramenta de inteligência artificial que ajuda a criar sites de WordPress de maneira mais rápida e fácil. O Jetpack, ele é a forma mais rápida e mais fácil de você tornar o seu site mais rápido e mais seguro, certo? Ele tem um conjunto de ferramentas aqui que vai auxiliar você a ter isso de uma forma bem simples, instalando e basicamente pronto. Exemplo disso é o Akismet, que é o nosso anti-spam, que é o anti-spam mais conhecido no mundo. Você simplesmente vai deixar ele instalado, não vai precisar configurar nada e o seu site vai estar protegido contra spam. A gente tem algumas outras ferramentas, como o Boost, que ele vai melhorar a performance do seu site. Ele vai otimizar imagens, diminuir o tamanho dos arquivos para você ter o seu site carregando mais rápido. O Protect, que vai escanear o seu site contra malwares e vírus, certo? O Social, que vai ajudar você a conectar as suas redes sociais para você ter mais, digamos assim, visibilidade quando você fizer suas postagens. E o VaultPress, que é o nosso backup automatizado. Basicamente, você não precisa fazer nada, o backup vai estar sendo feito para qualquer mudança que você fizer. Você fez alguma coisa, derrubou o seu site, você clica em um botão e o seu site está no ar de novo. A Hostinger é uma empresa de hospedagem de site, né? Esse é o core da empresa, é uma empresa que está no mercado há mais de 10 anos e já tem 3 milhões de usuários pelo mundo, é uma das empresas de hospedagem que mais cresce. Então, o usuário pode contar com a Hostinger sempre que ele precisar de uma hospedagem confiável, uma hospedagem WordPress gerenciada, com painel simplificado, né? E todas as funcionalidades de inteligência artificial e várias outras que ajudam a ele a colocar o site no ar da melhor forma, da forma mais simples possível, sempre com a mais alta velocidade e o melhor desempenho do mercado. E por que a Hostinger escolheu ser uma das patrocinadoras aqui do evento? A Hostinger é patrocinadora dos WordCamps pelo mundo todo, né? Então é muito bom para a empresa estar perto da comunidade. WordPress é uma honra para a gente fazer parte, né? Hoje a Hostinger é uma empresa recomendada pela WordPress.org, então é uma super honra para a gente estar perto da comunidade, fazer parte da comunidade e ajudar, poder ouvir e ajudar a tornar o produto e a experiência do usuário WordPress cada vez melhor. E é nisso, é isso que a gente mais foca nos WordCamps, né? Realmente ouvir, estar perto da comunidade do usuário final. Qual o diferencial da Estúdio Visual? O diferencial da Estúdio Visual é ser uma empresa que é especialista em WordPress, fazer isso com muita paixão. A galera é super engajada, gosta muito de trabalhar com WordPress e tá envolvida com a comunidade, faz parte essencial desse crescimento e de tudo que a empresa consegue entregar num geral, assim, no dia a dia. E qual a importância de estar em um evento nesse porte aqui do WordCamp 2024? Eu sou suspeito para falar, porque antes de trabalhar na Estúdio Visual, eu trabalhava numa outra empresa e eu descobri a Estúdio num outro WordCamp que eles patrocinaram. Eles falaram, estamos contratando, quem quiser, mandei o currículo, deu certo. Então, o engajamento na comunidade não só faz com que você devolva de alguma forma o pouco que você consome, né, devolver um pouquinho de cada coisa que a gente utiliza no dia a dia, como também traz uma marca grande dentro dos eventos, você começa a ser conhecido e isso, querendo ou não, atrai talento. Hoje eu consigo dizer que pelo menos umas 10, 15 pessoas aí, que a gente está falando de 20% da empresa, estão trabalhando com a gente, muito por conta de participação dos WordCamps. Bom, então, a gente está no WordCamp, então temos aqui desenvolvedores do WordPress e a gente tem uma gama de serviços para hospedagem WordPress. Então, a gente pode desenvolver o site e hospedar ele com a gente. A gente tem planos voltados específicos para o WordPress. Tem diversos benefícios, né, para os desenvolvedores. Tem diversas features que eles podem usar, como backup, como filtro anti-spam nos e-mails, né, otimização da velocidade do site. Então, são diversas ferramentas que eles têm aqui com a gente. Os nossos servidores são no Brasil. E a gente tem os preços bem competitivos. Fora que o nosso suporte também é muito melhor que a Target. É uma empresa que oferece suporte diferenciado, né? A gente atende várias demandas que os desenvolvedores têm. E, além disso, temos também outros tipos de hospedagem para outros clientes também, não só WordPress. E por que escolher e apoiar esse grande evento? Bom, então, para a gente, o WordCamp é uma comunidade excelente, né? Como os próprios palestrantes dizem, a força da comunidade que constrói a ferramenta WordPress hoje. Então, para a gente é muito importante ter esses eventos,
estar perto da comunidade, dos desenvolvedores, conhecendo as demandas que ele tem, conhecendo os anseios, as dificuldades que ele tem. Então, para a gente é imprescindível estar no evento como o WordCamp, apoiando o WordPress e a comunidade. Bom, a Kangaroo traz a missão de trazer hospedagem de site otimizada tanto para o cliente que já tem uma certa experiência, como para aquele cliente que ainda está começando sem ter dificuldades. Afinal, né, todo mundo que quer começar um site não quer ter dor de cabeça. Essa é uma das ideias da Kangaroo. E entre os serviços que a marca oferece? Hoje nós trabalhamos com hospedagem de sites, tanto para WordPress, como aplicações Node, Python. Mas claro, entendendo hoje a necessidade do mercado, ela tem uma pegada muito mais para WordPress, tanto na parte de otimização, como de facilidades em si para quem está começando o primeiro site. E por que a marca escolheu apoiar este grande evento? Bom, acabamos escolhendo a WordCamp, né, porque é um evento que ele fomenta a comunidade, ele traz pessoas tanto que já tem muita experiência dentro do meio, como pessoas que ainda estão entrando na área. Então isso acaba criando essa interligação de pessoas, tanto com muita experiência como sem, algo que normalmente a gente não vê. Programadores conversando com pessoas que estão iniciando do meio, tem esse jogo de se ver, porque, claro, né, cada um tem sua área, mas é legal de ver como as pessoas interagem, e nisso daí surgem ideias, às vezes surgem insights de outras pessoas que já estão na área. Isso, querendo ou não, na minha visão, ajuda muito. Afinal, o WordPress é uma plataforma destinada para todos, ela é aberta. Então, trazer pessoas novas para o e-mail, novas ideias, novas cabeças, novas mentalidades e até novas experiências, ajuda nisso. Muito obrigado pela sua ajuda. Sem você, não existiria. Então, a gente vai reformular, vamos melhorar o máximo possível, vamos tentar envolver com as comunidades de todo o Brasil, unificar isso tudo. E ano que vem, nós teremos o WordCamp Brasil, aqui no Rio de Janeiro.